4 de janeiro de 2019, em Vieira do Minho, num encanto de paisagem e frescura, então isso é a Senhora da Horada? Da Horada? Senhora da Horada, o monumento. Neste lindo sábado de sol e frio que chega. Freguesia de Pinheiro, em Vieira do Minho. Nos campos verdejantes e o sol que brilha intensamente neste primeiro sábado de janeiro de 2020. Sejam felizes. Ai, ai.